Bom pessoal, tarde de quarta-feira aqui em Mombaça, às margens do rio Banabuiú, nas proximidades do bairro Recreio. E nesse momento, registro de chuva aqui no município, né? Uma pancada de chuva nesse momento aqui no município de Mombaça. Fortes rajadas de vento, né? Lembrando que a FUNSEM já havia anunciado durante o dia a possibilidade da ocorrência de chuva em algumas cidades do estado do Ceará, e agora a gente está registrando aqui, né, em tempo real, a ocorrência de precipitação aqui no município de Mombaça. Vento muito forte, né, inclusive. Ai meu Deus! Vem aqui. De média intensidade nesse momento aqui na cidade de Mombaça. Nós estamos aqui nas margens do rio Banabuiú, né, que atravessa aqui o bairro Recreio, aqui no município de Mombaça, corta o bairro Recreio, aqui a ponte, né, a famosa ponte da Vila Recreio aqui no município de Mombaça. Chuva muito boa até agora, né? Estamos aí com 2 minutos de chuva, né? Aí dá certo! Aí dá certo! Passou, né? E a chuva continua a cair. O pessoal tem que dar uma paradazinha no trabalho aqui, né? Pra não se molhar. E a chuva continua caindo aqui no bairro Recreio, as margens do rio Banabuiú, município de Mombaça. Fazer aqui uma, daqui um foco na ponte do bairro Recreio, fica sobre o rio Banabuiú aqui na cidade de Mombaça, né? Muito antigo inclusive, né? Tem aí vários anos da sua construção, desde o início da época moderna aqui na cidade de Mombaça. Essa ponte, com certeza, uma das obras mais importantes da era moderna do nosso município.
Infelizmente as águas desse rio são poluídas. Já foi por muito tempo local turístico aqui do município, mas infelizmente no momento não oferece mais essa qualidade, né? Não oferece mais esse atrativo por conta da poluição. Esgotos, lixo, tudo desce nas águas do rio Banabuiú nesse percurso aqui. Pois é, galera, só compartilhando com vocês esse momento, né? Início da chuva, estamos aqui com 5 minutos de registro de precipitação. Chuva fora de época aqui no município. E registrando, né, e deixando aqui no nosso canal disponível para vocês, nossos amigos seguidores, vocês que estão chegando agora no YouTube. Aproveitem para se inscreverem no nosso canal, ativem as notificações, comentem e até o nosso próximo conteúdo. Forte abraço.